Oi pessoal, hoje começa as férias, né? E nós vamos fazer nossa primeira atividade de férias. Qual? Oficina de? Aqui no Instituto da Língua Inglesa, eles estão vendendo da Real Mate os kitzinhos para a gente fazer uma slime bem legal. Quem tá animado? Isso, então vai começar, né? Eu vou ganhar! Quem quer? Você quer ganhar o sorteio, Nicolas? A gente tá aqui hoje vendendo espinho, todo mundo sozinho. Bom sorvete, meu amor. Tá gostoso mesmo. E o seu, tá bom? Deixa eu ver se tá gostoso. Come aí, deixa eu ver, Alice. Divertido? Ave.